Na noite do dia 29 de julho, no Anfiteatro Nelson Reis Oberlander, foram escolhidas 15 candidatas entre 54 inscritas para participarem do concurso Rainha da Five 2016. Primeiramente, agradecer o carinho de vocês e o carinho que estão nos recebendo e divulgando o nosso trabalho. Quero agradecer também ao Eduardo Rizzo, do Estúdio Águia, que fez a pré-seleção das meninas, né? Foram 54 e saíram as 15. As candidatas selecionadas estão se preparando para a apresentação do desfile, que será realizado no sábado, dia 13 de agosto, juntamente com o Expo Baile, na Chácara Santo Antônio. Iniciando agora dia 13, com o julgamento da Rainha da Five e junto um baile dançante para a família Venceslauense, onde estarão sendo apresentadas as candidatas, e depois um baile com a cantora Jaine e uma dupla sertaneja, regado ao jantar e um buffet para servir da melhor maneira possível aquele que nos visitar. Me chamo Kelly, quis participar do concurso Miss Rainha da Five por incentivo aos meus pais, porque eu gosto e quero tentar uma chance, né, para ver o que vai dar. Estudo, faço curso de psicologia e é isso. Meu nome é Fabiola Miguel. Eu resolvi participar da Rainha da Five já faz um tempo, já faz alguns anos, né? Aí tomei coragem esse ano por incentivo de família e amigos. E eu sou modelo já, já faço alguns trabalhos como modelo. Amanda Rodrigues, eu tenho 21 anos, sou estudante de engenharia civil, sou madrinha do rodeio de Presidente Prudente e vim em busca de mais um título. Meu nome é Adriele Caires, estou participando porque é um sonho que eu quero se realizar. E eu trabalho de costura, sou costureira. Meu nome é Daniele, eu sou estudante de Direito. E o motivo de eu estar participando é porque eu sempre gostei de rodeio e foi um privilégio ser convidada e eu acabei aceitando. Procurar a secretaria lá da Five, já estou sendo vendido na secretaria da Five, e no 99675-5407, que nós vamos estar organizando a entrega dos convites para as pessoas que querem participar. Com o patrocínio da Smith Brothers, e terá a participação da cantora Jaine como jurada e atração especial do baile.